Lembro da CIM em 2008, 2007. A gente chegou a ser líder na receita do mercado, chegou a ser líder do pós-pago. Exatamente porque nós conseguimos chegar neste posicionamento de máxima conveniência e máxima qualidade, que nos deu resultados fantásticos. A partir deste ano, infelizmente, a CIM se virou uma empresa com menor qualidade, muito focada na conveniência, nos preços basso do pré-pago, o grande esito da Infinity. Infelizmente, creò algum problema di qualidade na nossa rede e nosso posicionamento em 2012 chegou, infelizmente, lá embaixo. E começou um cammino di recuperação molto forte, liderato pelo Rodrigo, pela equipe che io continuo liderando na CIM, e nós conseguimos retomar um cammino mais virtuoso. E migliora la qualità, migliora il posizionamento, migliora la percezione dei clienti. E oggi stiamo già in questo cammino e per i prossimi anni noi vogliamo voltare a stare dove la CIM stava nel 2008. Quali sono i pilastri strategici di questo cammino? Primariamente a eficiência, a gente vai falar um pouco mais, mas vocês viram que temos muito focado, muito foco nesta abordagem Lean Company, mas isso não significa só cortar custos, cortar investimento, significa fazer melhor as coisas. Quando a gente faz as coisas de forma melhor, vai descobrindo que gasta menos. A gente vai mostrar depois, cortamos investimentos, dipende da qual é a forma de medir o investimento. Se a forma de medir investimento é dinheiro, a resposta é sim. Se a forma de medir investimento é quanto a gente está realizando em termos de desenvolvimento industrial da companhia, a gente aumentou o investimento. Comparado com o plano passado, a gente está aumentando todas as metas de cobertura, não só no 4G, mas também no 3G. E, molto importante, neste tema di efficienza, una cultura orientata a risultados. Nuovamente, risultados non è solo risultato finanziario, risultato soddisfazione del cliente, per esempio. Todos na empresa temos que pensar na satisfação do cliente como uno dos nossos resultados. Infraestrutura. Já falei, vamos continuar a liderar a ultrabanda móvel. Vamos também a reduzir o gap que temos no 3G. Temos um objetivo muito forte para o final deste ano de uma forte recuperação de cobertura e de capacidade também no 3G, porque ainda a maioria dos nossos clientes estão na tecnologia 3G. E olhando isso um pouco mais para frente, a gente não está, não somos orgulhosos de ser pure mobile, mas, e isso vamos falar um pouco depois, também nós vamos explorar a ultrabanda larga residencial com a nossa rede fixa que temos em São Paulo e Rio, a nossa rede fibra ótica da TIM Live, e também com novas tecnologias de acesso móvel que nos permite entregar serviços residenciais de ultrabanda larga. Na oferta, nós temos que defender nossa liderança no pré-pago, mas voltar a ser um ator importante no segmento do pós-pago. A CIM abandonou um pouco o segmento do pós-pago, que é um segmento de valor, e acho que vocês já viram que em 4 meses a gente já está conseguindo retomar uma velocidade bem diferente do passado neste segmento. E, como ultimo, ma mais rilevante, satisfação do cliente, che novamente non è solo qualidade. Por esse tema, io acabo di metterla
Porque, segundo nestas grandes discussões que tem sobre os serviços digitais, um dos grandes erros das operadoras todas foi olhar os serviços digitais que não estavam dentro da empresa. Vamos entrar no serviço de advertising digital, vamos entrar no serviço de vídeo para que já não tem, vamos entrar em serviço de gaming. Porém, todas as telco não têm uma adoção do digital internamente. Nossas plataformas não são digitais. Nossa primeira e mais alta prioridade é a transformação das nossas plataformas internas. A nossa rede não é digital até a ponta. E não estamos falando só da CIP, nossa rede como indústria. Aqui na América Latina e lá na Europa. Nossas tecnologias nos serviços da tecnologia da informação não são totalmente digitais. Nós temos um montão, como se fala aqui, de legacies. E a gente, eu acho, e aqui vou falar só da TIM, gastou um pouco mais de mais tempo em olhar ao futuro, sem pensar que o futuro pode chegar só se nós temos uma adoção 100% do digital nas nossas plataformas internas. E isso vai a nos permitir de melhorar muito a customer experience, não só porque esta é uma trajetória necessária e oportuna, porque tem também obrigações regulatórias, mas porque esta é uma das finalidades fundamental das empresas de telecomunicações todas. Agora, vou falar um pouco destes quatro pilares. A eficiência, já falei bastante, este é só para lembrar, a gente já apresentou ao mercado financeiro nosso plano de eficiência. Nós temos uma redução comparada com o plano antigo de OPEX de mais de 3 bilhões de reais acumulados nos 3 anos e uma redução olhando a todos o cash cost de 4,5 bilhões de reais. E isso, como já falei, muito está na otimização do processo também de compras, consolidação de fornecedores. Grande parte desse benefício vem uma melhora no uso da nossa rede, construção de rede, swap de rede, já te reduziu muito o gasto em lease line, e essa é uma parte muito importante desta eficiência. Falando da implementação da rede de banda larga móvel, vou falar mais uma vez que nós queremos ser a rede mais rápida e abrangente do Brasil, e esses são nossos targets de cobertura de população urbana e de número de cidades. Tem este mio que está na nossa cabeça, porque falo do mio, porque mil cidades é o objetivo que nós temos para o final de 2016, e porque mil é também o crescimento de municípios atendidos que nós temos por este ano na tecnologia 3G. Aqui eu não coloquei a comparação com o plano antigo, esta está também no material de RI, de relações com investidores, mas estes são valores que estão acima do plano antigo, e este, quando eu falo do sentido, que significa reduzir os investimentos, novamente, tem dinheiro por um lado e tem realização e desenvolvimento da nostra rede por outro. A gente está fazendo um investimento forte no desenvolvimento da nossa rede. Falando um pouco mais da banda ultralarga, o que nós vemos para o futuro? Até hoje, quando si parla di banda ultralarga, c'è sempre questo limite entre o mondo da móvel, dove si parla di banda ultralarga pessoal, e o mondo
do estacionário, do fixo. Não? O que nós vemos nos próximos meses, eu nem vou falar de anos, que este limite, esta divisão entre mercado de ultrabanda fixa e mercado de ultrabanda móvel não vai existir mais, ou melhor, se vai reduzindo muito. Vai ter uma diferença, sim, entre banda larga pessoal e banda larga residencial. A tecnologia de acesso para o futuro vai ser uma tecnologia mista entre fixo e móvel, sobretudo porque se nós vemos toda esta parte aqui na direita, hoje não temos banda larga no domicílio do cliente. Todas as grandes coberturas que tem de banda larga são nas grandes cidades, nos grandes municípios do Brasil. Não tem cobertura de banda ultralarga fixa. E são municípios muito interessantes de um ponto de vista de exploração econômica. E a velocidade que tem o acesso móvel para entregar banda ultralarga não tem nada a ver com a velocidade da banda larga fixa. Nós vieram os dados do 4G. Já estamos em meses no 54% da cobertura com banda larga móvel. E a velocidade do câmbio que tem na tecnologia é real time. E ainda não temos nesta mapa o 5G. O 5G, a única exploração para a empresa de tempo do 5G vai ser banda larga residencial. E aqui saiu ontem, ou anteontem, não me lembro, uma pergunta de Barclays, um analista financeiro. Pode ser que a TIM tenha a mesma visão da T-Mobile lá nos Estados Unidos? A resposta é sim, absolutamente sim. Pergunta? Falando mais do mundo da oferta, da situação da evolução comercial da empresa, qual é a situação que nós temos até hoje? Um modelo baseado em prepago por uso. O que significa por uso? Nossos grandes volumes de usuários são clientes que estão na oferta Infinity. Todo mundo sabe, oferta que é por day, na verdade, por uso por day. Este segmento, ovviamente, foi tem a maior volatilidade. Então, no momento do a economia, a situação macroeconômica está bem, questo segmento gasta mais, quando temos situação come la che passò l'anno passato, questo segmento reduz todos os gastos e a TIM sofreu muito mais das outras operadoras desta redução. Voltamos rapidamente a falar desse tema. A nossa imagem foi afetada da questo grande êxito no segmento prepago e infelizmente da história da qualidade da rede da TIM che passou no ano 2012. Nossa estratégia também de aparelhos foi uma estratégia de distribuição de aparelhos. A gente não está usando de forma certa o smartphone como elemento de fidelização do cliente e sobretudo como elemento de aumento para aumentar a penetração do uso de dados. E, em uma palavra, novamente, infelizmente em inglês, uma abordagem one fits all, uma oferta para todo o país. Nós sabemos o país, é um continente. E então, nós vamos cambiar. E qual é a nossa aspiração, se o mal funciona? Novamente, ter esta proposta de melhorar muito este conceito de conveniência e qualidade da nossa oferta, reativando um ciclo positivo de investimentos, qualidade, e depois a receita vai chegar, esta vai ser uma consequência. Uma maior segmentação da base, não neste modelo one fits all, mas vamos segmentar os clientes, vamos segmentar o país, vamos segmentar as ofertas,
Ainda empresa de muitos clientes que só usa voz. Não temos que pensar só nos dados, só em WhatsApp, só em banda ultra. Ainda temos mais de 20 milhões de clientes na nossa base que só usa serviço de voz. E o marketing tem que pensar nesses clientes, tem que cuidar desses clientes. Volto a falar o foco no segmento de valor. E já falei do foco regional. E para fechar, a nossa rede comercial tem que acompanhar este cambio. A nossa rede comercial também, por anos, focada no pré-pago. Agora, para voltar a ser um ator principal, como nós queremos, no pós-pago, no segmento corporativo, nós temos que cambiar e adequar também a nossa rede comercial. E este é só para dar algum exemplo, esta é a mapa, são dados públicos da nossa market share regional no país. Nós somos o primeiro, somos o segundo, somos o terceiro, somos o quarto operador. Somos uma empresa que tem todos os posicionamentos de mercado possíveis. Você sabe a história da CIM, a banda A, lá no Paraná Santa Caterina, sempre mantido uma grande liderança nesse segmento. Infelizmente, o Rio Grande do Sul, não sei se está com Mario César, a gente tentou por anos de melhorar a situação do Rio Grande do Sul, não conseguimos, estamos ainda lá, neste 11%, e Rio de Janeiro também. E para completar esta história do foco no regional, a gente, uma das formas que nós estamos cambiando o nosso marketing, o nosso comercial para olhar o mercado brasileiro é começar a cruzar variáveis nas regionais. Este é só um exemplo, é percentual de população coberta e market share. Se vê que tem uma tendência lá no meio e, obviamente, a última não está o nome Rio Grande do Sul, e aqui também está a resposta à pergunta, por que Rio Grande do Sul não conseguimos melhorar o nosso market share? Porque não temos uma qualidade na nossa rede. Então, voltamos ao tema, investimentos, qualidade, depois a gente vai ter o market share. Tem casos, porém, onde a gente tem que trabalhar e tem que trabalhar muito forte. Rio de Janeiro não é aceitável. A gente tem uma boa cobertura, nas Olimpíadas, isto não foi ativo, levou nos jornais, foi Forbes, lá nos Estados Unidos, a CIM foi definida a melhor rede de dados do Rio de Janeiro, então não é aceitável para mim que Rio de Janeiro está lá com este market share muito baixo. Alguém fala que a nossa rede em Rio de Janeiro está muito boa porque está vazia. Vamos piorar um pouco a qualidade. Um pouco. Esse é o marketing. Agora, para fechar com o último pilares, eu vou a evolução das plataformas que eu já comentei antes. Por favor, eu tenho outro vídeo que vai explicar de forma muito simples qual é a nossa ideia desta evolução das plataformas digitais. Por favor. A TI da TIM Brasil tem trabalhado na evolução de sua arquitetura para suportar as áreas de negócio na consolidação da experiência multicanal do cliente nos canais tradicionais e digitais. Construímos uma arquitetura em que o cliente é o ponto central. Conhecida como CRM Center, ela registra todas as interações dos clientes, consolidando-as de forma única entre os múltiplos canais. O sistema com visão 360 graus do cliente mostra uma foto real-time de todas as informações, com performance e alta disponibilidade. A arquitetura também conta com um sistema de Big Data que gera os dados provenientes de diversas fontes, permitindo que a TIM conheça o comportamento e hábitos de seus clientes. É uma ferramenta que auxilia na criação de novas ofertas comerciais e na detecção de potenciais oportunidades de redução de custo. A ferramenta de Real Time Decision combina informações de
diversas fontes para tomar a decisão de forma dinâmica, em contexto e no momento oportuno. Ela é utilizada para compor de forma modular inúmeros use cases, visando aumento de receita e redução de custo, e é usada em diversas campanhas de marketing. Sobre essa arquitetura, há uma camada de exposição de serviços que permite aos canais e parceiros o consumo das informações de forma única, reutilizável e segura. Com essa arquitetura, nosso objetivo é chegar ao IT as a Service para melhorar os serviços da TIM. Bem, a tecnologia da informação no vídeo e na apresentação sempre funciona perfeitamente. Depois, no dia a dia, a gente vai ter briga. Por que está lendo? Alguém experimentou a mesma situação? Então, para fechar, caminhos do próximo ato, resumindo, cobertura 4G, fogo na outra banda móvel, não vou falar mais, oferta, evolução deste novo portafólio, não prepago, não pós-pago, para o futuro, alavancando o Big Data, a gente não vê mais este marketing, eu tenho a sensação que se vou colocar o WhatsApp, não, com Big Data a gente não vai ter mais sensações, vai ter dados que permitem de dar a oferta certa a cada de vocês. Esta evolução da oferta. A abordagem comercial, novamente, explorar estas plataformas digitais para dar uma experiência melhor ao cliente, de forma mais eficiente e mais eficaz. Resultado financeiro, obviamente, não posso falar diversamente, trajetória positiva, do revenues, da rentabilidade e, olhando ao futuro, nosso objetivo é de ser a operadora mais flexível para liderar a evolução do mercado. E de fazer muito lentamente. Oh, por que estava esperando esta slide? Porque esses são meus filhos. Não podia fechar sem meus filhos. Não vai ser os testemunhos da TIM, por favor. Porém, ele vai ser os testemunhos, se fala assim, testemunhos, do nosso compromisso para construir um futuro melhor para o Brasil e para todos os nossos filhos. E obrigado.